Então, galerinha, esse aqui eu vou fazer de uma forma diferente daquele, né? Pra vocês verem que dá pra fazer de vários jeitos. Vamos ver aqui arredondando, tá vendo? Ajeita aqui com a mão. Ficou já o formatinho. Eu marco aqui o meiozinho. Pronto. Eu vou fazer uma bolinha para botar aqui no meio. Tá vendo? Reservar ele aqui. Venho passar a minhoquinha. E as pessoas de palito de dente. Eu vou cortar mais ou menos aqui uns 2 dedinhos, pra ele não ficar muito grande, tá vendo? Os 2 dedinhos. Aí eu venho na pontinha, dou uma dobradinha, ó. Venho na pontinha, os meus 2 dedos, tá vendo? Eu dou uma dobradinha aqui na pontinha, uma enroladinha, tá vendo? Ó, e reservo. Aí eu vou fazendo um maiorzinho, menorzinho, né? Na hora da gente montar ali aquela diferença de tamanho mesmo. Ó, tá vendo? Esse aqui eu já fiz maiorzinho. Vou fazer um menor de novo. Ó, enrolar na pontinha. No final vocês vão entender. Tá vendo? Olha aí, eu junto eles. Ó, vou fazer 6, 3 pra lá e 3 eu viro para cá, pro outro lado, ó. Tá vendo? 3 pra esse lado de cá. Viu? Aí vou na cor do guarda-chuvinha. Eu venho, faço uma outra cobrinha, mas faço um pouquinho mais grossinha do que esse daqui que eu fiz. Tá vendo? Aqui já tá bom. Você vem no finalzinho, faz a voltinha do guarda-chuva. Vem aqui, dou um apertinho, pra ele ficar um pouquinho amassadinho, tá vendo? E vou colar ele aqui. Separar aqui, ó. Você vai fazer 3 pra lá e 3 pra cá. Aí vai pôr esse aqui no meio.
esse daqui aqui ao lado. E vai vir com a sombrinha aqui em cima. Eu vou enrolar mais um pouquinho. Tá vendo? Vai ficar assim. Aí, aqui embaixo, eu vou colar alguns coraçõezinhos, que vai representar a chuvinha. Vou vir com azulzinho. Aqui. Põe aqui mais embaixo. Vou pôr um lilás. Vou pôr um azulzinho. E o lilás eu venho mais em cima. Então, vou pôr um lilás. Tá vendo? Como se fosse uma chuvinha. Essa daqui é outra versão para o guarda-chuvinha Chuva de Amor. Essa é outra versão. Aí aqui eu vou dar uma diferençazinha, tá vendo? Venho com o meu perolado. Aí dou um brilhinho aqui. No guarda-chuvinha. Aí ficou guarda-chuvinha Chuva de Amor. Esse modelinho aqui eu ainda não vi, não. Por aí, não. Ok? Beijinho, até a próxima.